Pronto, eu acho que eu estou online. Não apareceu nada aqui. Pronto, estou online. Não apareceu. Tenta fazer a live aí. Tadinho. A bateria do meu notebook tá indo em nada do negócio. Nossa, se não é inscrito no canal do seu irmão. Eu adoro esses dois. Vamos lá. Não vai ser pelo YouTube? Eu vou tentar aqui de novo. Tá, eu vou atualizar a página. Não tem nada acontecendo. Ah, é. Escreve. Não. Manda ele mandar link. Não tem como você mandar link? Mas não sou eu, juro. Tá tudo preto pra você? Não, não tá aparecendo só o seu canal aqui pra mim. Manda o link. Mandou? Eu acho que é esse aqui, ó. Aí. escuridão. Tá tudo preto. Mas você tá assistindo, no caso. Só que tá, uhum. Só tá preto. Tá, é. Eu tenho que descobrir como é que eu ponho o jogo. Dá pra escutar a gente, mano. Alguma coisa. 3 horas depois. Oh, na moral, dá pra escutar a gente. Se você tá vendo o jogo. Não, tá tudo preto. Que inferno. Mano, na moral, eu não sei o que tá acontecendo. Amanhã eu acordo você. Pelo amor. Acorda 5h30. Que hora que a mãe da menina? Acho que é 6h10. Ah. Tá bom, seco. Não, Fê, eu tô todo preto. Eu não vou agora, não.
Ah, tá. Aí, ó. Como você? Só risada. Oh, boy, boy. Não. Ainda não, Fê. Tadinha, desistiu. Sério mesmo, juro. Opa! Ai, meu ouvido. Deu certo. Deixa eu ficar vendo. Não sei, o que que tá por conta aí? O que é isso? É o menu? Não, não é o menu. Alguma coisa. Oh, por que eu tô conseguindo me escutar? Mas eu não conseguia me escutar antes. Tô vendo. Eu vou desligar o Skype então, tá? Tô dando uma porta, hein? No vivo. Eu tô morrendo de sono, na moral. Ah, o quê? Oi? Oh. Tudo! Oi! Já! Thank you.
Não, não tô me escutando. Ah. Tô também. Já começou? Vai. Uau. O que aconteceu? Eu tô me ouvindo. Que ódio. Jesus, Blake, are you really sleeping? I'm awake. You should have slept last night. Oh, I had to get that hospital footage organized. You were calling out some other woman's name. What? In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica? Oh, no. No. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Peraí, ou você fala ou escuta o jogo. Porque os dois não dá, tá? Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. It does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. You say so, man. You bought the time. We should record an intro while we're up here. Production value? Sure. Oh, meu Deus! Ah, eu vou pegar! Nossa, não! Video's gonna be crap. We'll have to... What the fuck? Fuck! Sorry about that. That was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Red leather yellow and the red leather yellow. Vai assistir, né, que eu vou arrumar. Então, tá, ajuda? Okay. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. That's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay. We're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from here. Oh! We lost the engine! Fuck! Thank you.
Nothing matters but Lynn. Hurt.
there? Please. Who's? That's fucked up. Thing. What did you think? Parou a live? É, porque eu falei com você e você não respondeu, então tô digitando. Eu não tô entendendo nada que você tá falando. Eu falei com você e você não respondeu, então eu digitei. Vou ter que digitar, que eu não tô te ouvindo nada. Pode falar com ele pra mim, se ele perguntar. Câmera. Eu vou ganhando o grupo, ele é campeão, independente de qualquer outro. Se passar o grupo, ele vai matar 69. Bola aberta na direita, se for o goleiro, vai se tomar dentro. Ele pode ser 20 tiros. Só que ele vai se a vitória futura.